confecção de máscaras para serem distribuídas aqui em Sinop, além também de duas auxiliares que contribuem com os trabalhos quando é necessário. Antes, cada uma delas produzia em média 5 máscaras por hora. E após todo esse processo de produção montado nesse laboratório aqui na UFMT, foi possível produzir entre 200 e 250 máscaras. Eu entrei costurando em casa, né, no ateliê. E aí depois surgiu essa demanda de uma produção maior. E aí o professor Rodrigo, né, foi lá para conhecer um pouco melhor como que funcionava o processo da parte costurada da máscara. E aí surgiu a ideia, e uma coisa foi buscando a outra, e aí por final nós trouxemos todo o nosso maquinário aqui para a universidade. Então nós estudamos quais eram os pontos que mais demandava tempo na hora da confecção manual, e a gente tentou resolver isso através da bancadinha automatizada. Resolvendo a questão da dobra e solda, nós falamos, legal, nós temos uma parte de uma linha de produção, e aí trouxemos as máquinas para finalizar toda a linha de produção. Então o intuito do projeto era que nós conseguíssemos dar maior produtividade para as pessoas envolvidas no processo de fabricação. Então, essa máquina, ela faz dobras, tudo padronizado, automatizado. Entra o tecido pelo rolo ali, passa por um sistema de dobra, que foi feito por um acadêmico daqui da UFMT. Então ela passa, depois da dobra, ela passa por um sistema de solda. Uma seladora de embalagem, a gente adaptou a resistência dela para fazer o processo de solda. Então ela esquenta o tecido da máscara e resfria. E daí tem esses cilindros que eles puxam para ir para o resto do processo. Agora com a equipe treinada, com tudo funcionando, com as máquinas rodando, consegue-se produzir 200, 250 máscaras por hora. Então tudo que está sendo produzido aqui, na verdade nós estamos entregando para a Unisim. E a Unisim que vai fazer essa distribuição de acordo com a necessidade no recebimento das demandas, principalmente dos hospitais e das unidades de saúde aqui de Sinop. Ontem a gente produziu 2.100 máscaras. Em um dia, mas só a parte final. Porque essa parte ela tem que ser feita antes do processo final, porque ela demora um pouquinho mais e ela precisa, tipo, ser feita um pouquinho mais calma. Pela máquina ser toda improvisada, ela ainda tem uns probleminhas que às vezes a gente tem que consertar na hora de usar. Parece algo simples, mas para a gente conseguir fazer isso aqui rodar em linha com um material que não é um tecido propriamente dito, foi bem desafiador, desde regulagem de máquina, adaptação, porque funciona muito diferente do tecido que a gente está acostumado a costurar no ateliê. Mas é gratificante. Eu comentei com o Mário, falei, Mário, depois do trabalhão que deu para mexer naquela bancada, eu quero ver se produzir 100 mil máscaras. Mas assim, o projeto está de pé. Enquanto existir demanda para a gente trabalhar nisso daí...